If you gave me a chance, I would take it. Lembrei, segunda parte dos condicionais. Vamos dar uma olhadinha? Hello, sobrinhos e sobrinhas fofurinhas da titia. Titia voltando aqui com a segunda parte dos vídeos sobre os condicionais. E como eu te falei, eu tenho um presente de começo de ano pra você. O meu e-book totalmente gratuito pra você que quer dicas pra estudar inglês sozinho online. Então dá uma olhadinha aqui na descrição, já se inscreve e já baixa o seu gratuitamente. Bom, continuando a nossa série aí de vídeos sobre os conditional sentences, se você ainda não viu o primeiro vídeo, corre lá, já pausa esse vídeo, assiste e depois volta pra cá pra você aprender eles em ordem certinho. Lembra sempre de ter um caderninho na mão e também de tirar a mão do bolso e já me dá o seu joinha, que eu tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar bastante. E como é e pra que a gente vai usar o second conditional? O segundo condicional, gente, ele fala de uma hipótese que provavelmente, na grande maioria das vezes, é irreal, uma coisa que a gente que provavelmente não vai acontecer. Por exemplo, se eu fosse mais alta, eu acho que agora que eu já passei dos 18, eu tô falando mais crescer, então provavelmente não vai acontecer. Se eu fosse, sei lá, filha do Bill Gates, eu nunca vou ser a filha do Bill Gates porque eu sou filha do meu pai, entendeu? Então quando a gente tá falando de coisas irreais, em geral a gente vai usar essa formulação e a gente sempre vai falar de uma de causa e consequência. Então, se isso acontecesse, tal outra coisa aconteceria. Mas a gente está mais no campo da hipótese mesmo, provavelmente algo que não vai acontecer. E como que é a formulação do second conditional? Você vai usar o if, mais o passado simples, o simple past, mais um would, né? Esse would sempre vem combinado de algum verbo. Por exemplo, se eu tivesse dinheiro, eu compraria aquele carro. If I had the money, I would buy that car. If I had, passado, that money, I would buy that car. Então, fiz essa combinação entre os dois. Agora, uma dúvida bastante comum é como você já deve ter visto naquela música da Beyoncé, If I Were a Boy. Muitas vezes, você vai ver o second conditional combinado com o verbo to be, sendo were para todas as pessoas. Eu não falo if I was a boy, eu falo if I were. Mas, teacher, eu já vi com was, eu já vi com were, como é que é a diferença? Como é que eu sei se eu preciso usar um ou outro? Se você quer ser gramaticalmente correto, procure usar o were para todo mundo, tá? If I were, if you were, if you were, independente se forem terceiras pessoas, tá? Existe uma exceção? Sim. Na grande maioria das vezes, quando a gente está falando if I were, a gente está falando de uma coisa que provavelmente não é real, tá? Então, por exemplo, se eu fosse mais alta, if I were taller. Se eu fosse mais rica, if I were richer, tá? Então eu tô falando de uma coisa que é unreal. Agora, se eu estiver falando de uma coisa que é real, que realmente aconteceu, olha, desculpa, se eu fui mal educado com você, se eu fui grosseiro com você, você me desculpe. Nesse caso, é uma hipótese que pode ser real, que provavelmente eu estou usando isso para me desculpar, porque eu realmente fui grosseira com você. Então, nesse caso, excepcionalmente, eu posso usar o was. If I was rude, I would like to apologize. If I was rude, I would like to apologize. Então, se eu fui rude, se eu fui grosseira com você, eu gostaria de me desculpar. Tá? Então a gente não está falando de algo tão irreal. Nesse caso, a gente pode usar o was. Mas na maioria das vezes a gente vai usar o were para todas as pessoas, tá? Agora vamos falar de algumas músicas onde fica fácil você aprender o conditional sentences. Por exemplo, naquela música do Eric Clapton, Tears in Heaven. Ele fala, faz uma pergunta em second conditional. Would you know? If I saw you in heaven. Então, would you know? Então, usei uma pergunta com would. Você viu que não tá naquela mesma ordem que eu falei, mas a gente pode inverter. Eu posso começar a frase com would, tá? Então, você saberia o meu nome se eu te visse no céu? If I saw you in heaven. Mas você vê que a formulação é a mesma. É o if com o passado e o would aqui. Então, nesse caso, a gente inverteu a ordem, mas também pode ser. O que a gente não pode fazer é misturar o if com o would, tá? O if sempre vai ser com o passado simples nesse caso. Uma outra música que também tem é a música que eu comentei pra vocês aí da Beyoncé. If I were a boy, I think I could understand.
If I were a boy, I think I would understand. Então, if I were, também ela usou aí, porque obviamente é unreal, ela não é um menino. Então, se ela fosse um menino, eu entenderia. I think, eu acho que eu entenderia. I think I would understand. Também é um bom exemplo do second conditional. E a terceira é aquela música que a gente fez lá no comecinho, a Rather Be. If you gave me a chance, I would take it. Ela também fala, if you gave me a chance, I would take it. If you gave me a chance, I would take it. Então, ela também usa um caso bem clássico de second condition. If you gave, passado simples, a chance, I would take. Would take. Então, fiz essa mistura aí do would com um outro verbo. Ficou fácil, ficou claro. Tenho certeza que esse vídeo te ajudou bastante. E se eu te ajudei, tá na hora de você me dar o quê? Aquele joinha. Não esquece de se inscrever no canal. Assim que sair o vídeo 3, você vem correndo para assistir a terceira parte da série de Conditional Sentences in English. Um beijo, bye bye. Obrigada por assistir.